Olá, tudo bem? Está começando mais um Aconteceu Comigo, um podcast de histórias e experiências sobrenaturais, misteriosas e intrigantes. O que acontece com os nossos ouvintes, acontece com a gente, acontece com os participantes desse programa e acontece com você que está ouvindo e é responsável por manter esse programa no ar, enviando suas histórias. Eu e Juliana Ponzilacqua temos o prazer de receber você com muito carinho e fofossustos. Não é mesmo, Ju? Como é que você está, querida? Verdade, né? Olá, meu povo, como é que vocês estão? Espero que estejam bem. Estamos chegando no final, olha, final de 2022. Não foi um aconteceu comigo, foi um grande aconteceu conosco, que sobrevivemos, não é mesmo? Então, se você Gigante, está, hein, Ju? né? Se você chegou até aqui conosco no final de 2022, um abracinho virtual em vocês. E como, né, estamos adentrando esta estação belíssima que é o verão. Hoje a gente tem fogueira, mas a gente tem uns suquinhos de fruta, né? A gente tem umas coisas mais refrescantes, que é aquela coisa de noite de verão na fogueira. É uma delícia também, mas hoje nós estamos recebendo nossas belíssimas convidadas com suquinhos de frutas. Uma coisa mais refrescante, né, Ira? Ai, que delícia, Ju. Eu adoro fogueira de verão, quando a gente tem bebidinhas geladas para acompanhar essas histórias. Verdade. Ó, eu só vou fazer um pedido. Não pode tocar Legião Urbana, hein? De resto, pode tocar o que quiser. Nem o traje a rigor, por favor. Não tem ninguém com violão aqui para isso, hein? Ó, se fosse o traje menos ainda, gente. E hoje aqui recebemos na nossa fogueira duas queridas para nos ajudar a ler esses relatos, tomar suquinho e ler relato. Tudo bem, Kel? Kel é streamer e parceira também de Juliana lá na Twitch. Como que você tá, querida? Seja bem-vinda. Ah, muito obrigada do convite novamente. Já tô ficando acostumada, hein? Ó, com esses convites assim. Eu tô ótima, muito obrigada. Tô muito feliz de estar de volta aqui. Espero contribuir um pouquinho mais com este maravilhoso Aconteceu Comigo. Sente aí do lado de Dona Juliana, pegue o seu suquinho e se prepare. Pode deixar. E de Recife, onde a perna cabeluda e muitos mistérios nos assombram, trouxemos Tati Regis, escritora de terror e que também adora viver no medo. Tudo bem, Tati? Seja bem-vinda nessa fogueira! Ai, que delícia estar aqui, não aconteceu comigo, um programa que eu escuto de noite, na hora de dormir, né? Aquela insônia básica, vocês me acompanham, obrigada, gente, pelo convite, prazer enorme, assim, da perna cabeluda, né? Da comadre Florzinha, já estou aqui preparada com meus suquinhos de pitanga, vamos embora. Ai, que delícia! Aproveito e deixo um beijo, um cheiro e um abraço pro Kelps, nosso ouvinte e querido também recifense lá dessa perna cabeluda. A gente ama essa história aqui, Tati. É por isso que a gente está citando perna cabeluda já desde o início. A gente é ao contrário, né? Ele ouve o Aconteceu Comigo enquanto cozinha e eu ouço o Aconteceu Comigo na hora de dormir. Tem público para todos os horários, né, Ju? É verdade. E não, faz muito, muito, muito tempo que não vou para Recife. Eu fui para Recife, eu era pequena. Então, por isso, estou devendo outra visita. Já vou pedir para Tati ser a minha guia lá de causos insólitos, porque eu gosto da história, mas eu morro de medo da perna cabeluda, hein, Tati? Vamos embora. Então, você vai ser a minha guia. E já vou deixar aqui uma pergunta também para nossa outra convidada pensar, porque apesar de ter pais que moram na cidade onde, né, a nossa outra convidada, Dona Kel, mora, eu não sei quais são as lendas cabeludas de Jundiaí. Então, eu vou pedir para ela pensar para depois ela me contar, para ela também fazer um tour comigo de histórias insólitas em Jundiaí. Vou procurar, vou procurar. Tá, então tá bom, maravilhoso. E você que tá chegando, peraí, não se faça de tímido, de tímida, de tímido, não. Senta aqui com a gente em volta dessa fogueira. Muito obrigada pelo seu play, muito obrigada por estar aqui com a gente.
Nesse podcast, a gente lê relatos de experiências sobrenaturais, experiências sem explicações, misteriosas, que são enviadas por vocês, ouvintes, né? E aí a gente comenta sempre com muito respeito, muito carinho, e sempre tem alguém que já viveu alguma coisa parecida. Se não for, a própria pessoa foi algum parente, algum amigo, a gente sempre tem uma historinha para botar junto. Para você participar, ter a sua história lida aqui pela gente, é muito simples. Anote aí. Você vai enviar o seu relato para contato@mundofreak.com.br e lá no campo do assunto, você já vai colocar o título da sua história e vai colocar entre parênteses, aconteceu comigo, porque assim você ajuda toda a produção, as nossas pauteiras a pegar, já falar, essa aqui é uma historinha de aconteceu comigo, porque assim é mais rápido que você entra na fila. A fila está grande. Está impossível, Ju? Não, mas tá grande, então não demora, não fica aí com essa preguiça de escrever, hein? Que, pô, você pode ter a sua história lida por essas belíssimas vozes, belíssimos convidados também. Lembrando que se você quiser, obviamente, pode ser anônimo. Já coloca pra gente lá no comecinho do e-mail, olha, por favor, não coloque meu nome. Mas, se você quiser dizer, escreve lá teu nome completo, escreve a sua cidade. E a gente pede também, por gentileza, que você escreva, que você autoriza o uso e divulgação da sua história aqui para este belíssimo podcast. Mas vamos pro que importa. Peguem seu todo. As meninas estão tudo com suquinho, tudo preparadinha. Sim, todo, tudo certo. Ótimo, todo mundo com repelente. Estou passando aqui o vidrinho de repelente, porque verão é treta, né? Falaram que aqui tem um pouco de borrachudo, então meninas, por favor, se protejam. E vamos pra história? Para começar, eu vou ler aqui uma história chamada Sombra Estranha. Olá, me chamo Flávia, tenho 19 anos e moro no interior do Rio Grande do Sul. Eu sempre morei nos fundos da casa da minha avó, já que o terreno em que moramos foi dado pelo meu avô antes dele falecer. Isso é muito caso brasileiro, né? Minha avó sempre contava que via espíritos pela casa. E também que conversava direto com pessoas que já tinham morrido. Todos diziam que ou ela estava doida ou falando com o demônio. Mas sempre duvidamos da veracidade dos relatos dela. Uma certa vez, meu pai estava viajando. E eu fui à igreja junto com a minha mãe e com a minha irmã. Eu tinha por volta de uns 8 ou 9 anos. Estávamos voltando lá pelas 10 horas da noite. E para chegar na minha casa, tínhamos que passar pela casa da minha avó. Me lembro como se fosse hoje. No canto da área, em frente à porta da casa dela, eu vi uma sombra. Ela era grande. Parecia a sombra de uma pessoa, mas não encostava no chão. Flutuava. Parecia que estava usando uma capa. E eu me lembro bem que na parte de cima só poderia ser um chapéu, porque não tinha nada que pudesse formar uma sombra parecida como aquela. Quando íamos passando, eu vi a sombra se mover, como se estivesse se encolhendo, e permaneceu ali, naquele canto. Eu achei que era coisa da minha cabeça, pois eu estava com medo. Então entrei em casa e fui dormir. Não falei nada, nem para minha mãe, nem para minha irmã. No dia seguinte, estava deitada no quarto ainda e escutei elas conversando. Senti meu coração errar as batidas assim que eu ouvi elas relatando que tinham visto exatamente a mesma sombra que eu. Levantei assustada e contei para elas. Ficamos nós três morrendo de medo. Atualmente, a minha avó já faleceu, mas eu não gosto muito de entrar e passar por aquela casa. Acredito que seja pelo susto que levei dessa vez. Bem, a gente sempre costuma comentar aqui no programa, né? Que não basta a gente levar um susto desse e ainda por cima ter testemunhas, né? A mãe e a irmã tendo a mesma situação, a mesma visão da sombra. Você imagina o susto das três. Você não tem como correr para outra.
que faz numa hora dessas? Todo mundo vê a mesma coisa. Se abraça, chora junto, ri junto. Será que tem alguém que assume a liderança do grupo? Não sei. Não sei. E eu não sei o que é pior também. Ou ela vê e ninguém mais vê, ou todo mundo vê, né? Eu não sei qual situação é pior nesse caso. Eu ia comentar justamente isso, né? O alívio é você perceber que outra pessoa também viu, né? Porque só você viu, você fica com aquela coisa na cabeça. Não, não é possível. É verdade. É mentira. Eu sou muito sugestionável com sombra, minha gente. Eu fico... Quando eu era pequena, eu tive trauma por causa de uma sombra de um filme que eu estava vendo, o Tubarão. Eu achei que o tubarão estivesse entrando pela janela e foi uma sombra de uma planta, assim, que mexeu. E aí eu me assustei e peguei trauma, assim. Desde esse dia, assim, se eu deixar alguma coisa aberta no quarto, porta de guarda-roupa, porta de banheiro, gaveta, eu tenho que fechar, porque eu fico imaginando que alguma sombra tá saindo desse... Que loucura! Desse vão. Meu Deus! Tati, você não pode ter uma experiência extraterrestre, Tati, porque senão você vai ter um treco. Você vai fechar a janela. O OVNI vai estar tentando entrar na sua casa. Você vai fechar a janela de medo da sombra. Ele não vai entrar. Olha, eu não sei quem tomaria a liderança, Ju, mas eu sei que, por exemplo, se tivesse nós aqui, com certeza a gente ia correr para trás de você. Claro. Não. Quem é a dona do machado aqui que eu conheço? A gente vai ter que fazer uma dupla, Ira. Você fica com a defesa, caso venha alguma coisa concreta, que você é a dona do machado. Quem não sabe do que eu tô falando, por favor, siga a Ira Croft no Instagram para você ver uma foto maravilhosa que ela tem com o seu machado. E eu fico, então, com a defesa psíquica. Mas eu preciso de um grupo aqui, gente. Não vamos deixar sozinha nessa, hein? Eu dou apoio moral. Vai, Ju, vai. Olha, pra vivo, eu vou com o machado. Mas, assim, ó, pra fantasma, eu vou atrás da médium, óbvio. Verdade. E ainda vou assim, eu vou fazendo algum sinal atrás, vou vendo o que eu tenho que fazer, mas sabe bem aquela cena bem Scooby-Doo? A Ju na frente, a gente tudo atrás, assim, nas costas, se empurrando. Olha, eu já tive, assim, eu já tive pavor também de ver sombra, assim, e na hora senti tanto medo e não saber se era o meu medo, se era sombra ou o que estava acontecendo. Eu lembro quando eu era criança... Eu morei numa casa, assim, de interior com quintal. E dentro, o fundo da casa já era pro mato. Sabe quando acaba terreno e aí já não é cidade? Então, atrás da minha casa tinha várias árvores. E o meu vizinho do lado, a casa dele tinha um corredor bem colado com o meu. Então, sabe aquela casa que, tipo assim, é comprida, estreita? E aí, em volta, é cheio de árvores. Árvores, mato mesmo, gente, com bastante mato em volta. Então, isso quer dizer que tem muita sombra à noite. Tem aquela sombra de mato e aquela sombra da noite, a penumbra da noite, sabe? Sombra de lua mesmo, através das árvores. E, cara, era assim, era muito sugestivo. Muito sugestivo. Eu adorava e, ao mesmo tempo, eu me cagava de medo. Então, tinha situações que, se um dia realmente apareceu uma sombra lá, eu nem fiquei para ver. Sabe, porque toda vez que eu ia passar por esse corredor, ele já me dava um medo grandão que eu ia ver alguma coisa no canto daquele corredor. Já é assustador por si só o ambiente. Tá vendo? Mais uma história com planta. Lá em casa era aquela jiboia, né? Que ela sai ramando, né? Então minha mãe, ela saía pendurando assim, fazendo o contorno do teto todinho. E aí tinha umas folhas muito grandes, sabe? Então, assim, quando dava o vento, elas balançavam, assim. E eu inventei de assistir esse filme, Tubarão, escondido. Eu tinha 7, 8 anos. Mas pra quê? Fui não ouvir meus pais, peguei trauma de tubarão. E vocês sabem que aqui no Recife, história de tubarão é complicado, né? Eu lembro bastante de ouvir em jornal, quando acontecia um, mas eu ficava morrendo de dó, porque eu sou fã de tubarão, Tati. Ai, eu sou fã. E aí eu fico com dó, porque eu lembro quando apareceu isso no jornal. E aí todo mundo tinha medo, né, das praias em Recife, né, quem era de fora. Não sei se quem era de Recife tinha mais medo ainda, né, porque tava os tubarões ali.
É, tá vivendo, né? Mas tem um povo meio afoito, né? Que se mete mesmo a entrar no mar, tá nem aí. Eu não tenho coragem, não. Aqui na Praia de Boa Viagem eu não entro, não. Trauma. Essa história se chama O Feiticeiro. Olá, freaks do meu coração. Eu sou ouvinte, sou apoiadora do Mundo Freak há mais ou menos um ano. E antes do meu relato, eu gostaria de agradecer esse trabalho foda que vocês fazem. Ai, muito obrigada! Muito obrigada. Ela não disse o nome dela, mas estamos aqui em abracinhos virtuais para você, viu? Eu tenho uma jornada dupla. Eu trabalho como técnica de laboratório no Instituto Oceanográfico da USP e sou mãe de duas meninas. Vocês não sabem como me ajudam na faxina do fim do dia, me divertindo enquanto faço jantar das meninas e arrumo tudo para o outro dia. Obrigada! É isso, a gente não tá lá te ajudando fisicamente na faxina, mas como a Kel disse, a gente dá apoio moral. É isso. Desde pequena, eu vejo, escuto e sinto presenças. Às vezes, eu sinto até toques. Também sempre tive paralisia do sono e só por agora soube que é uma condição bastante comum. Essa história é sobre um desses ocorridos. Eu lembro que tinha uns 12 anos na época e a minha cama ficava em cima do armário. Então, para dormir, eu precisava subir uma escadinha e lá estava minha cama. Era uma noite como qualquer outra. Fui dormir e, como sempre, quando tenho paralisia do sono, assim que eu comecei a adormecer, eu já senti aquele formigamento no maxilar e um barulho forte, como se fosse uma turbina de avião. Pronto. A partir do começo, aí eu já não consigo mais voltar. Quanto mais eu tentava me mexer, mais forte ficava o formigamento, o arrepio e o barulho. Nesse dia, eu ouvi um chocalho. Como eu estava deitada de lado, de costas para a parede, eu consegui abrir um pouco os olhos e olhar para baixo. Eu consegui ver um homem pequeno, muito pequeno, com uns dreadlocks meio ruivos, uma roupa colorida, vários acessórios como brincos, peninhas penduradas, parecia um feiticeiro. Ele estava mexendo o chocalho e cantando em direção à minha cabeça. A sensação não era boa, gente. O arrepio era intenso. Logo percebi que aquilo não era legal. Foi muito assustador. Não sei quanto tempo isso durou, mas depois de muita luta, eu consegui me mexer e chamar um dos meus pais. Meu pai era um cético daqueles extremos. Para dar uma ideia, um pouco antes dele morrer, em 2009, eu perguntei o que eu deveria fazer com as cinzas dele. Ele me disse para jogar na privada e dar a descarga. É claro que eu cumpri o seu desejo, né? E é por isso que esse episódio me marca tanto. Quando eles chegaram no meu quarto, estava tudo escuro, obviamente, e os dois ficaram olhando com uma cara de dúvida para o teto, logo em cima da minha cabeça. Me virei para entender por que que eles estavam olhando para o local e bem em cima na minha cabeça, na direção que o feiticeiro estava chacoalhando o seu chocalhinho, tinha uma mancha fosforescente. Onde a cor lembrava aquelas estrelinhas de colocar em quarto de criança, sabe? Que brilhava no escuro. Eu nunca vou esquecer meu pai fechando a janela, ligando e desligando a luz do corredor, deixando tudo escuro. Ele ficou no meu quarto tentando entender de onde vinha aquela mancha. Ele não descobriu. Continuou não acreditando no que eu tinha acabado de passar. Aquela mancha foi diminuindo de tamanho gradualmente até desaparecer, o que demorou quase 2 semanas. E meu pai ia toda noite tentar descobrir por que aquela mancha estava lá. Minha mãe tinha me levado para o espiritismo por conta dos inúmeros eventos que me cercavam. Eu até gostava, mas eu nunca me encontrei muito nessa religião, sabe? Depois desse dia da mancha, ela me levou num terreiro de Umbanda, religião da qual eu faço parte até hoje, onde inclusive minhas filhas são batizadas. A Umbanda me ajudou tanto que hoje eu não vejo nem ouço mais nada enquanto eu tô acordada. Ainda tenho medo, mas eu me sinto mais sob controle das situações, sabe? Nessas horas, eu chamo a avó Catarina, a preta velha com quem eu tenho uma relação muito próxima,
consigo ficar calma. E quando sinto aquele cheirinho de café com alecrim, eu sei que ela tá cuidando de mim. Olha, esse final dessa história me deu uma saudade de ganhar uns abraços de preto velho. Ai, pra subir a bateriazinha, tá? Da energia, fazer tudo. Mas caramba, uma mancha fosforescente de dread ruivo, cheio dessas coisinhas, e fazer uma mancha fosforescente, era um feiticeiro de rave? De onde tava vindo essa desgraça? Era o feiticeiro do Alok. Pois, né? Perdão. Mas psicodélico demais. Enquanto a Julia, eu só imaginava, não sei se vocês conhecem, um cantor, acho que morreu ano passado, o Lee Perry. É a figura, a escritinha dele, assim, ele tem o cabelo, verdade! Né, vermelho. Não sim, é? Sim. Ju foi lendo, assim, eu fui formando, assim, sabe, aquela, puff, formando, assim, a imagem dele. Eu não conheço, mas no começo, quando a Ju tava comentando, eu tava imaginando muito um Leprechaun, assim, sabe? É que aí ele não tem o chocalho, né? Então, aí caiu por terra, mas eu tava imaginando muito isso. Eu lembrei até do mago da Hora da Aventura. Que ele é um feiticeiro assim. Eu achei muito doido, assim. É, que final feliz, porque eu comecei com medo, ela começou a falar em paralisia do sono, eu já me arrepiei. Ai, lá vem paralisia do sono. E tem umas visões, assim, né? São experiências diferentes de paralisia do sono que a gente recebe aqui, né? E às vezes tem pessoas que têm paralisia do sono e têm umas visões, assim, tenebrosas. Então, quando ela começou falando, eu fiquei imaginando algo assim, sabe? Mas ela terminou encerrando, pô, que ela seguiu um caminho de espiritualidade, né, para que ela pudesse lidar com isso e terminou num colinho, no melhor lugar, no lugar mais seguro possível, no colinho de preto velho, né? Deu até uma saudadezinha dos incensos de alecrim, que eu nunca mais fiz. Olha aí, olha o sinal, Tati. Para você que está ouvindo esse programa também, hein? Olha o sinal aí, hein? Às vezes você tá precisando acender um incenso, tá ali pensando, aí você acha que não é nada, mas olha só, hein? Melhor é prevenir do que remediar, não é mesmo? Já passa o incenso aí. Olá, meu nome é Vitória e eu tenho 17 anos e para o meu pouco tempo de vida já tive contato com o mundo espiritual para uma vida inteira. E aqui irei contar dois acontecimentos que me marcaram bastante. O primeiro está intitulado Quem Tá Aí em Cima? Na época, eu tinha uns 11 anos e estava na casa da minha madrinha, que fica no interior de São Paulo. É uma casa bem grande e eu estava passando as férias lá com a minha família. Meu irmão já me contou várias coisas estranhas que aconteceram nessa casa, mas eu nunca tinha passado por nada lá até esse dia. Nós estávamos numa churrasqueira que fica na parte de trás da casa, deixando ela escura. Então, chegou uma hora que entrei e fiquei assistindo TV. Foi aí que escutei a voz de uma pessoa com mais idade falando: Vitória, vem aqui, Vitória. Me dirigi até o andar de cima e quando cheguei no meio da escada, perguntei: o que foi? E ninguém me respondeu. Fiquei assustada e corri direto para minha mãe. Contei essa história um tempo depois para minha madrinha e ela ficou cheia de medo. A segunda história está intitulada Como Você Soube Disso? Essa não é uma história assustadora, mas é bem interessante. Meu pai é espírita e ele pega santo, mas não é nada para você ter medo. Até aqui tudo bem. Eu estava organizando minha festa de 16 anos e fiquei com medo dele incorporar no meio da festa, porque quando ele incorporava, santo, quando estava muito feliz. Então, fui falar com a minha madrasta o meu medo e ela falou para eu relaxar e que qualquer coisa ela estava ali para resolver. Um tempo depois, nós viajamos para o litoral do Rio de Janeiro e numa noite ele pegou um santo. Esse santo era um velhinho que chegou para mim e falou: não precisa ficar preocupada que a gente não vai aparecer no seu aniversário não, mas depois sim. Minha boca estava no chão. Como ele sabia daquilo? Eu só falei para umas pessoas e a sós. Tenho certeza que minha madrasta não contou para ninguém. Enfim,
Essas são as minhas histórias. Um beijo e eu adoro o trabalho de vocês. Eu adorei. Eu, pode deixar que na sua festa a gente não vai, mas depois. Depois. Vai... Parecia até IBG, né? As crianças. É, depois você espera que nós vamos sim. A primeira história eu me identifiquei bastante porque eu sempre escutei chamando, mas não necessariamente o meu nome, por exemplo, né? Uma das últimas vezes que eu escutei chamando bem forte foi o nome da minha mãe. Infelizmente, um tempo depois ela adoeceu, né? Mas deu tudo certo. Mas eu me identifico muito. Vira e mexe, eu escuto um Raquel, ou eu chamo alguém, eu escuto alguém chamando o Léo aqui em casa. Nossa, eu escuto bastante também. Nossa, Raquel, eu morro de medo disso. Eu morro de medo de ouvir alguém ficar chamando e não ser ninguém. Ainda mais dentro de casa, gente. Você tem certeza que não tem outras pessoas e alguém te chama dentro de casa? O da minha mãe, eu lembro até hoje, eu tava morando no outro apartamento, eu tava deitada já, pronta pra dormir. Aí sabe quando você tá naquele momento que você tá passando pro sono? Você não tá nem acordado, mas também você não tá dormindo. O Léo tava na sala assistindo TV e eu escutei alguém falando muito nitidamente o nome da minha mãe no meu ouvido. E eu acordei muito assustada, assim. E aí eu fiquei, mas por que que estão falando o nome da minha mãe? Né? Eu tava sonhando e por algum tempo eu achei que era sonho mesmo. É muito doido. Você escuta falar, tipo, no seu ouvidinho, assim. É muito, muito doido. Isso não é doido, é assustador. Essa história eu precisei até repor meu suco aqui, porque arrepiou, viu? Fiquei nervosa. Principalmente a segunda, né, que é uma história de incorporação e tal. Eu me lembro muito do que minha mãe, ela é espírita, ela era mais atuante há alguns anos, e ela dava passe, eu não sei como é que se chama hoje em dia, se mudou alguma coisa, mas... ela era médium de incorporação e também fazia tratamento de desobsessão. Então, assim, pessoal, quando estava incorporado, ia na casa dela, sabe? Não esperava ir para o centro, não. Ia lá em casa, na casa dela, ia lá em casa e se trancava num quarto e eu ficava lá de fora escutando tudinho, sabe? Não via, mas ouvia tudo, né? Então, imagina, né? Criança... aquela mente totalmente imaginativa, né? E aí teve um dia que foi uma prima minha que incorporou, e ela é católica, e recorreram a quem? A espírita, né? Claro. E aí foi minha mãe fez, bora comigo porque é sua prima, você é muito apegada com ela. Ela vai se sentir mais à vontade com você e tal. Eu disse, mãe, eu não quero ir, eu morrendo de medo, né? Não vou, eu não vou ajudar em nada, não vou. Menino, olha, quando eu cheguei na casa dela, a primeira coisa que ela fez foi olhar pra minha cara e falar, Tati, você veio! Só que já não era minha prima, era a entidade, né? E aí eu parei assim na porta, né? Eu disse, gente... Enfim, aí ficou a noite todinha lá, aquele trabalho e tal, não sei o quê, difícil de sair. E aí, quando minha mãe conseguiu, ela fez, você vai dormir com a sua prima hoje, porque ela já tá fraca, e se acontecer qualquer coisa, você me chama e tal. Eu disse, não acredito não, vou dormir sozinha com ela, não vou não, mãe, não vou, mãe, você vai, deixa de ser mole, você vai. Eu disse, fazer o quê, né? Enfim, mas foi tudo bem, correu tudo bem. Depois desse dia, essa minha prima nunca mais teve nenhum evento e tal. Mas enquanto o Kel lia essa história, eu lembrei desse caso, assim, e me arrepiou bastante. Eu estou assustadíssima com a vida da Tati. Tati, que história, que história. E meio, né, eu vejo muito a tua mãe falando assim, não, tu vai aprender a lidar, nem que for na marra.
Porque tem um lance muito assim também. Obviamente que isso não é obrigatório, tá, gente? Mas tem um lance muito, né? Quando alguém tem uma mediunidade muito aberta dentro da família, ou que trabalha com isso, ou que trabalha ajudando as pessoas, enfim, fica um pouquinho aquele gostinho de será que alguém vai herdar isso aqui? E aí eu vejo muito a tua mãe, Tati, falando assim, não, vai ficar assim, você vai aprender, porque vai que você precisa fazer alguma coisa num dia que eu falto. E eu falo isso, eu falo isso porque eu também passei por isso. Então, eu vejo tipo a Tati pequenininha, ai, tá bom, eu fico aqui, mas morrendo de medo, né, do que acontecer. Ainda bem que não aconteceu nada, mas eu senti muito a sua dor, Tati, eu senti muito seu medo, tipo, ai, tá bom, eu vou ver como é que funciona. E é engraçado você falar isso, né? Porque minha mãe, ela sempre falava para mim, você não acredita, mas você tem mediunidade de cura. Sua mão é curativa, suas mãos, né? E aí eu ficava sem acreditar. Eu frequentei algum tempo o centro espírita e tal, mas não segui na religião, né? E aí não acreditava nisso que ela falava, né? Dessa mediunidade de cura, né, que chamam. E aí ela fica até hoje, né, falando, né, assim, você tem que colocar essa energia para fora, você tem que colocar essa energia para circular de alguma forma, não sei o quê. Mas, enfim, né, coisas da vida. Muito linda a relação da sua mãe com você, Tati. Muito linda mesmo. Independente, assim, de religião que seja... mas essa forma oral, essa forma de passar para frente a bruxaria, o curandeirismo, isso é muito lindo, entre mulheres, entre mãe e filha, e uma coisa assim muito brasileira. Eu estou apaixonada por essa história. Eu também queria dizer para a Tati que, olha, não é só criança que tem imaginação fértil, não, tá? Porque você contando a sua história, desde o relato da Kel também, o relato da Kel, e você contando, eu, com a idade que eu tenho hoje, eu, uma mulher adulta, uma tia zoda, eu ia ter várias imaginações e ia me cagar de medo da mesma forma, viu? Eu não tenho tanto medo em ver, assim, eu não me assusto em ver. Né? Assim, tipo, se eu vejo alguma coisa assim periférica, eu geralmente vou tentar olhar porque eu fico curiosa, quero saber. Se tiver acontecendo, né, eu não sou pessoa média, então, por exemplo, se acontecer alguma coisa estranha, exatamente por eu não ser médium, né, eu tenho aquela pressuposição, não é um espírito, deixa eu olhar primeiro para eu ter certeza, né? Então vou ter essa ideia. Agora, o ouvir a voz, gente, sim, real, real mesmo. Eu já comentei aqui uma outra vez, e vou comentar de novo. Teve uma vez que a Ju passou por uma experiência de bruxaria, de ordem, e aí ela não podia contar. E a única coisa que a Ju me contou, que foi um detalhezinho, foi o fato dela ouvir vozes. Nossa, e eu fiquei muito impressionada. Eu já falei isso pra Ju, muito impressionada. Assim, é um evento super legal, mas eu fiquei morrendo de medo, eu fiquei... Nossa, será que eu iria conseguir? Nossa, eu ia me cagar de medo. Assim, eu não sei o que acontece. Eu nunca ouvi nada. Eu acho que se eu ouvir alguém ficar chamando o meu nome, assim, sabe, ficar falando alguma coisa. Ei, psiu, olha aqui. Ei, tô te chamando. Ou chamar o nome de alguma outra pessoa, da minha mãe, assim, eu iria ficar muito, muito assustada. Eu vou falar isso brincando, mas é muito verdade, tá? Esse lance de você ouvir coisas, pelo menos pra mim, é igual estágios de luto. Primeiro vem um lance de negação. Não, imagina, não vi nada não. Isso aí é coisa na minha cabeça. Imagina, eu tô impressionada. Aí depois vem um, e se eu ouvi mesmo? Aí você fica tentando racionalizar. Tá, mas de onde... Caraca, de onde que pode ter vindo? Aí eu passo por vários estágios, digamos assim. No começo eu ficava só com medo. Hoje eu passo por esses estágios, né? Porque eu acho que é saudável a gente, tipo... Tá, peraí, deixa eu ver de onde tá vindo isso. Não, né, ficar super 110% cético, mas é sempre bom você ter um cuidadinho, né, pra saber, tipo, foi isso mesmo? Mas assim, nas primeiras vezes dá medo, sim, eu não vou mentir, não. Nas primeiras vezes você fala, gente, por que que eu tô recebendo isso aqui? Por que eu tô ouvindo isso aqui? O que que tá acontecendo? Aí você fica meio assustada. Eu ia até brincar com a Tati pra ela seguir o conselho da mãe dela e seguir o caminho de mediunidade, mas eu também não posso sugerir isso, porque olha só, eu também tenho medo disso. Não. Eu nunca vi nada, nem senti nada, assim. Teve um tempo que eu até ficava,
Porque minha irmã, ela passou por um período assim, tendo paralisia do sono, ela tinha desdobramento, ela falava que e deitava no travesseiro e ouvia umas vozes chamando ela, assim, e a gente dormia no mesmo quarto, sabe? Então, assim, eu ficava, caramba, minha irmã vê, sente tudo isso e eu não sinto nada, por quê? Eu não sou especial, eu ficava, não sou especial, não. Só que aí, ao mesmo tempo, você ficava... Oh, criança médium, que fofinha! E aí eu ficava... Ao mesmo tempo, eu ficava, nossa, ainda bem, porque eu não sei qual seria a minha reação se eu visse ou se eu sentisse alguma coisa, sabe? Mas, olhe, não. E, assim, seguir a mediunidade, assim, realmente. Eu acho que você tem que ter um pendor, né? Você tem que se dedicar mesmo e tal... Eu vi a minha mãe, assim, o tanto que ela se dedicava, né? O tanto que ela era cobrada também por isso, sabe? É, realmente é uma imensa responsabilidade. É, a próxima história é Alguém Pode Me Ajudar? Meu nome é Juliana e comecei a acompanhar o podcast por causa do meu noivo. Então, resolvi compartilhar uma história meio macabra que aconteceu em meados de 2014. Na época, eu trabalhava em uma escola de informática, daquelas de franquias, que tem informática em inglês. O prédio era meio antigo, mas ficava no centro da cidade de Arujá, interior de São Paulo. O local era uma casa que foi adaptada para ser escola, e ficávamos lá eu, o professor de inglês e, eventualmente, a gerente que passava por mais tempo na rua, que na escola. Por causa disso, a recepção vivia sozinha e às vezes eu e o professor revezávamos no atendimento entre os intervalos das turmas. Um dia, eu estava com meus alunos na sala e o professor de inglês estava na sala dele. A gerente tinha saído e eu não tinha percebido. De repente, ouço uma voz de mulher chamando na recepção com a seguinte frase: "Alguém pode me ajudar?" Pelo tom, parecia meio impaciente, como se estivesse esperando há muito tempo. Na minha sala tinha uma janelinha que dava visão para a recepção. E quando eu olhei, não tinha ninguém. Saí da sala, fui na varanda e não tinha ninguém. Olhei pela escada, ninguém. Fui até na área dos funcionários, mas também não havia ninguém. Achei estranho e voltei para a sala. Mas quando eu ainda estava no corredor, o professor de inglês estava lá e me perguntou quem era que tinha chamado. Meus alunos também perguntaram. Todos ouviram a voz chamando. E quando falei que não tinha ninguém, todo mundo ficou meio desconfiado. Além disso, era comum ouvir passos na laje, na recepção e nas salas quando estavam vazias. Passos não muito pesados, mas o suficiente para a gente ouvir. Todos ouviam e sempre durante o dia. Cerca de 2 meses depois, quando a gerência mudou e agora tínhamos uma recepcionista fixa, estávamos conferindo os horários das turmas, quando entrou uma mulher que devia ter uns 40 anos. Ela ficou olhando o local e aí perguntamos no que podíamos ajudar. Ela explicou que trabalhou ali há muitos anos, quando ainda era uma casa, e cuidava de um casal de idosos, dos quais cuidou até o fim da vida, sendo que o senhor tinha morrido ali, dormindo. Já a senhora do casal ainda viveu na casa mais alguns anos sozinha. Um dia, ela deu um abraço na cuidadora, que estranhou, pois a senhora não era muito de contato físico. Ao questioná-la, disse que só abraçou porque sentiu vontade. Naquele mesmo dia, a senhora foi levar o netinho para a escola, quando o carro desgovernado veio na direção deles e ela jogou o neto para o outro lado, sendo atingida em cheio. Depois que a mulher foi embora, ligamos os pontos e percebemos que talvez as coisas que a gente ouvia de fato poderia ser mais do que coisas da nossa cabeça. Contei para minha mãe e ela disse que eu deveria fazer uma oração, pois provavelmente haviam pessoas que precisavam descansar. No outro dia, fiz as orações, mas não contei para ninguém. Depois disso, nem eu nem os outros ouvimos mais nada. Olha aí, outra história de medo e de chamar e de espírito. Sim, hoje, história de hoje casa tá assombrada.
Eu, escola, gente, olha só, e com todo mundo ouviu. E fora, assim, que história triste, né? Que tristeza, gente, que acidente. É, quando a Tati começou essa história, eu já estava pensando, pô, a gente teve várias histórias hoje, assim, espíritas e umbandista, né? Para quem normalmente segue essas religiões ou outras parecidas, você acredita, né, em espíritos desencarnados de pessoas à nossa volta. E você já tá, você, quando você começa uma história de espírito assim, você já fica imaginando, poxa, né, como será que esse espírito morreu e foi parar? E aí logo vem uma tragédia para deixar a gente triste. Caramba, pesado esse final, né? Sim, mas eu achei bem legal da indicação, né, da orientação que a mãe dela fez também de fazer a oração. É, eu vou no centro espírita tem uns 7 anos já, e sempre que eu sonho, eu tenho muitos sonhos, né? Sempre que eu sonho com alguma coisa ruim, todo mundo me fala: faz oração, faz prece, encaminha, sabe? Então, essa orientação que a mãe dela fez, deu para ela, foi bem importante, né? Até porque ela disse que nunca mais ouviu mais nada depois disso. É perfeito mesmo, e tem que dar, porque, né, mesmo que a pessoa fique assim, ah, eu, não, mas eu só tô, porque tem gente que fala, né, eu só tô impressionado com o que eu sonhei, eu nem acredito, mas é sempre bom, porque você coloca, querendo ou não, a pessoa numa aura um pouco mais tranquila também, Sim, né, sim. tipo, ah, olha, mal não irá fazer, então por que que você não tenta tal coisa? Né? Por Sim. que que você não faz uma oração? Então é sempre bom a gente ter esse tipo de coisa de orientação também, porque é igual copo d'água, né? Mal não há de fazer. Exato. É um Ai. banimento, né, Ju? Se a pessoa for tiver uma mediunidade e mais conhecimento, né, fazer um encaminhamento. Agora, se a pessoa não sabe nada, tipo eu, né, não sei nada, mas pô, pelo menos eu tô banindo ali qualquer coisa, qualquer energia, né? Exatamente, exatamente. Encaminhando, como a Kel falou, né? Encaminhando para quem, para alguém ou alguma energia que saiba lidar com isso melhor do que eu, né? É o conselho que minha mãe também sempre dá, sabe? Quando a gente tem algum som esquisito. Meu pai morreu em 2017, e aí toda vez que eu sonho com ele, que eu vou contar, ela diz: faça uma oração, né? Sempre, sempre. Aí ela até se é debochada, ela debocha assim. Adoro. Ela até faz assim: se você esqueceu de orar, tem umas orações no Spotify. Ela faz. Adoro! Maravilhoso. Escute, ore junto e tal, não sei o quê. Mas é sempre. Eu acho que é sempre um bom conselho, né? Acho que reconforta a gente, né? Dá aquela sensação de que você está fazendo algo pela pessoa que você sonhou, pela pessoa que você ouviu a voz ou que viu a sombra, né? Tem É, sempre essa ligação. eu acredito que de fato a gente faz, né? A oração, do meu ponto de vista, assim, é a melhor forma da gente fazer algo por alguém sem fazer algo por alguém, sabe? Sem de fato fazer algo físico, né? Você simplesmente manda uma energia boa para alguém, e seja encarnado ou desencarnado, se essa pessoa estiver precisando, ela vai sentir aquilo, né? Então, a gente acaba fazendo algo bom pelas pessoas. Então, se você acredita, não tem por que não fazer. Eu acho também, Ju, que olha, eu acho que ano que vem, 2023, né, novo ano, novos ares, novos programas, a gente vai ter que ter aqui o especial de mamãe, porque olha, Tati, Vamos. Yasmine veio aqui, chegou aqui, só tinha histórias da mãe dela também. Agora Verdade. vem você com uma mãe médium, uma mãe bruxa em casa, cheia de histórias também. Esse programa vai ter que sair, Ju, não é possível. Não, a gente vai ter que chamar todas as mães. A gente vai ter que fazer assim, tipo, duplinha, é o programa da família. Então, por exemplo, vem a Tati, vem a mãe. Aí a gente chama a Kel e a mãe da Kel. Aí a gente chama a Yasmine e a mãe da Yasmine. Vai ter que ser assim, gente. Vocês que lutem. Olha, eu tenho certeza que minha mãe vai aceitar, viu? Porque ela passou acho que 10 ou 12 anos com um programa espírita. Então, falar em microfone é com ela mesmo. Adorei! Pô, acabou. Que É isso. demais!
Já fico pré-convite para ela, viu? Adoramos saber disso também, né, Ju? Que a gente adora. A gente adora fantasma, adora espírito e adora quem fala com o espírito. É isso. E sobre espírito também, amamos. É isso. E com essa história e com esse papo delicioso, que, putz, olha, vou dizer, que podcast gostoso de gravar com essas convidadas maravilhosas aqui. A gente vai encerrando mais um Aconteceu Comigo, o último de 2022. Então, nós estamos deixando aqui para vocês um abraço muito, muito carinhoso. Um beijo também, com muito respeito, com muito carinho por todo mundo que passou por esse podcast. Seja participando como convidado, convidada, convidade, sejam vocês que enviaram as histórias, vocês que são tão carinhosos, carinhosas, carinhosos, que também comentam nas redes sociais, que dão risada com a gente. Semana passada eu li um feedback assim: Meu Deus, a Ju falou do capacete de laque, eu morri de rir. Então, assim, a gente dá risada, a gente passa medo junto, a gente também tem os fofossustos juntos. Então, eu agradeço muito, muito a todo mundo que esteve presente de alguma forma nesse Aconteceu Comigo nesse ano de 2022, viu? Então, todos, todas, todes, sintam-se muito, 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 muito abraçados, tá? E vamos falar sobre estas convidadas belíssimas, cheirosíssimas, competentíssimas. E a gente vai começar pela Kel, que é a minha grande amiga lá do Twitch, né? Que também é uma inspiração para mim, sempre foi uma inspiração para todos os programas da Twitch. Kel, por favor, conta pra gente das suas redes sociais, onde é que a gente pode te achar. Quais são os seus projetos e como tá esse fim de ano? Vai rolar alguma coisa especial de fim de ano no seu canal? Fala tudo pra gente. Bom, primeiro, né, mais uma vez obrigada do convite. Fiquei muito feliz, muito honrada, é sempre um prazer participar aqui com vocês. E para quem quiser conhecer mais do meu trabalho, eu sou a Kel, eu sou streamer de jogos variados na Twitch, faço lives de segunda a sexta-feira, todas as tardes, a partir da 1 hora da tarde, eu tô lá. Geralmente o pessoal pega o almoço, já vem assistir live, passa a tarde comigo. A gente bate muito papo, a gente fala muita besteira, a gente também fala algumas coisas sérias, a gente dá muita risada e finaliza uns joguinhos. Para quem quiser me acompanhar nas redes sociais, é Kel F Luz. E sim, teremos novidades, em dezembro, né? Eu vou sair uma semaninha de férias aí entre Natal e Ano Novo. Então eu vou fazer uma maratona maravilhosa, especial de encerramento de 2022. Estou preparando muitas coisas legais para todo mundo que for participar lá junto. E só me acompanhar nas redes que eu posto tudo lá quando tiver chegando mais perto da data. E é isso. E as redes são todas iguais? É Kel, F Luz, tudo, em todas as Toda, redes. tudo, tudo, tudo. Muito bem, perfeito. Assim que é bom, né? Eu aprendi isso com a Ira, inclusive. Ju, né? Porque a Ira entende dessas coisas. Você tem que ter todas as redes sociais tem que ser com o meu nome. Isso eu aprendi com a Ira. Muito bem. E agora a gente também vai conhecer. Se você não conhece, eu já vou falar, hein? Ó, vou ser sincera, hein? Se não conhece, tá errado, hein? A nossa convidada Tati Regis, que também é maravilhosa, belíssima, cheirosa, competente. Tati, conta pra gente, onde a gente pode te achar nas suas redes sociais? Conta dos seus projetos, como é que tá o seu fim de ano? Você vai ter especial de terror? Eu espero que tenha. Mas enfim, estamos aqui sedentas para saber mais sobre você e como que a gente te segue? Como a gente acompanha seu trabalho, Tati? Ai, gente, obrigada pelo convite. Eu adorei estar aqui hoje ao redor dessa fogueira, mesmo Recife estando um calor infernal, mas pelo aconteceu comigo, a gente, né, enfrenta. E nada como um suquinho de pitanga gelado, né? Minhas redes, eu fico pelo Twitter, dando dicas de filme de terror, e comentando outras coisas também que vejo. É o Tati Regis, com dois S no final. Tem o meu Instagram, que é o Tati Regis, e tem o meu filme do dia, que é a minha página que eu dou mais dicas, assim, faço um conteúdo voltado mais para o terror também, e outras coisas, mas é mais para o terror.
Tem um material bacana lá, tá meio paradinha a página, mas tem um material bem bacana lá para vocês conferirem. Escrevo no site Horrorizadas e estou também agora com um projeto do blog que é 365 filmes de horror. E sou eu, Kelpis, Michele Henriques e Jéssica Reinaldo, e também tem o Alexandre. E aí a gente vai revezando, cada um escreve um dia, às vezes tem um convidado. E agora, para dezembro, a gente está com a programação de filmes de Natal de terror, né? Então, assim, tem o Twitter, que é o 365 Filmes de Horror. Segue a gente lá. Tem o blog também, acompanha. E é isso, gente. Obrigada. Sou fã de vocês. E é isso. Obrigada pelo convite. Ai, que maravilhoso! Só tem gente linda e cheirosa nesse podcast, né? Fala sério. Obrigada por ter ficado conosco até agora. De novo, tenha um ótimo fim de ano, não só você, mas todas as pessoas que você ama, que você quer bem. E não se esqueçam, você volte no ano que vem, porque história que não falta. Por favor, hein? Estamos te esperando. Tchau, tchau.